What's up, gamers? Aqui é o Jokujo, trazendo mais um vídeo pra vocês. E pois é, estamos continuando o nosso playthrough de Battlefield 4 no Hard. Já tem um outro episódio que saiu aqui no canal, que foi o primeiro, que eu combinei as primeiras impressões com um pouco de playthrough, beleza? Vai estar aqui na descrição pra quem perdeu e quem não tá acompanhando ainda. Então é o seguinte, agora nós vamos continuar aonde a gente parou. É isso aí, espero que vocês gostem e vamos lá. Espero que nada aconteça com o carro. Relaxa, mano. Vai dar tudo certo. Você ligou pra mulher do Tom? Ainda não sei o que eu vou fazer, Park. Pô, o que, que eu vou falar? Ele não teve uma morte tranquila e eu não vou mentir sobre isso. Verdade. Alicente! Nossa! Você é doida? Desculpa, moça. Desculpa nada. Maluca. Caralho, essa porra tá toda fodida. A polícia tá nervosa. É só dirigir passando pela confusão e pegar o prêmio, não é não? Mesinha na chupeta, né, Wrecker? Merda, um cafezinho ia muito bem agora, ei, hein? Infantaria motorizando na área. Entendido. Acho que esses putos estão me manjando. Naturalidade. Natural? Ouviu essa merda, Hack? Porra, eu tenho cara de chinês, Pac. Alguém já tá vendo o prédio? Não vamos a lugar nenhum a menos que descubra como sair daqui. Ok, vira à esquerda. À esquerda aqui. Okidoki. Passando. Acho que a gente tá bem. Tô vendo o prédio daqui. Qual andar que a gente vai? Quantos VIPs o Garrison disse que tinha? Três com o Kovic? Kovic e dois nativos. Ei, ei! Ei, calma, cara. Vem com calma. Vira à esquerda. O prédio tá à esquerda. Merda, estamos presos. Vamos sair do carro, pessoal. Continuamos a pé. Entendi. A pé será. Ah, cara, o carro. Oi. Deixa eu ver. Vai, Peck. Olha a expressão aqui, que da hora. Tá muito bem feito. Olha isso. Que gráfico, hein? Senhores, vamos lá. Let's go. O que a gente vai fazer? Tá no pé uma coisa, está mais espírito sem outro. Relaxa, pá. A gente vai levar eles até o lobby. Deixa comigo. E agora? Ah, tá. Dá pra subir. Ter uma visão do que tem à frente. Obrigada, Arch. Tá bonitão o jogo, hein? Olha isso. Aquele helicóptero não parece coisa boa. Que legal. Merda. O que é isso? Como não falou de francês, especiais chineses. Melhor a gente ir pra lá. Muito bom. Bora. Descendo. Coidinha, né? Aqui. Não, dá pra aqui não. Joga. Ok. Esperar eles, né? O elevador tá aqui. Hacker, chama o elevador. Já chamei. Vamos, Hacker. Vamos ver o que a gente tem. Repara. Que foda, hein? Que foda. Now we are talking. Que porra é essa? Lançador de coquetel? Leva a gente pro hotel. Eu não tô vendo.
Zip estão no último andar, Skybar, Skybridge, soa bem. Skybar, sempre na porra do teto. Você tem que ligar pra esposa do Dom. Tá, sei. Aqui. Fecha a porra da porta! Ai, caralho! Que merda! Acho que invadimos a porra da China. Nós não vamos nessa rota pra sair. Temos outra opção? Não. Fica alerta, fica vivo. Beleza? Tudo limpo. Irish, Heck, vejam isso. O que vocês estão esperando? Ouviram isso? Ai, ai, ai. Contato, lascado. Olá, amiguinho, tudo bom? Sua tag fica muito bonita no pescoço. Vai, vai, vai! Au! Corre não! Ai, granada! Headshot! Olá, amigo! Que tal eu pegar e bater uma bala na sua cabeça? Ah, droga. Cuidado com essa casa. Eles estão se espalhando. Opa, mais amiguitos. Vai todo mundo dar um abraço no tio Lulu agora. Quem vai primeiro? Você? Um de cada vez, sem pressa. Isso. Ai, granada! Beleza. Onde estão os outros amiguitos? Ai, filho da puta. Ó, tem um bem aqui. Ai, dá pra estar lá em cima. Ó, vou lá buscar ele. Olá! In the face. Era pra dar uma facada, né? Mas a comando não me ajudou. Beleza. Au! Eita, no chão. Depois a gente continua. Hack. Aê! Tem alguém? Você também. Vai tudo de headshot. Muito bom. Next. Legal, aqui as marcas de bala na parede. Olha que foda. A physics ali, ó, dos panos. Eita, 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 eita. Merda, nada bom. Beleza. Tá indo pro telhado. Mac, vigia as janelas e se prepara. É o jeito. Você pegou alguma daquelas Claymore, Mac? Não, pra pegar? Deixa eu ver aqui se tem uma Claymore. Não. Deixa eu ver aqui. Claymore. Peguei. Em posição. Deixa eu deixar umas Claymore por aqui. Aqui. Vou dar uma acompanhada
pra dar uma monitorada de leves, pra saber todo mundo que tá aqui. Agora já sei onde estão meus alvos. Você primeiro, tudo bom? Agora o próximo. Caceta. Caralho. Como é que tá? Beleza? E falta você agora. Muito bom. Falta mais um ali correndo. Aê! É isso, tá lindo. Beleza. Vamos lá, galera. Eu acabei. Moleza. É, moleza que não era você que tava atirando, né, Peck? Pronto pra pegar. Muito bom, muito bom. Eu tô gostando pra caralho. E vocês, galera? Quero saber o que vocês estão achando do jogo. Manda aí nos comentários. Todo mundo bem? Você tá bem, Rick? Uhum. Não podia estar melhor. Vai, vai. Esse é o nosso andar. Estamos perto. Vixe. É o nosso quarto. Oh, shit. É, porra. Não tem ninguém vivo lá. Vocês estão cansados? Leva tempo pra tirar por uma equipe de busca subir no prédio. Por que você acha que eu troquei de quarto? Se você pode se mexer comigo, por que precisa de nós? Atravessar o salão é mais fácil que atravessar a rua. Vem aqui! Foda, hein? Vem, Rex. Cadê o carro? Carro? Não podemos ir na rua. Tá lotado de militares chineses. Ah, isso é simplesmente perfeito. Quem são os VIPs? Eles são gente muito importante. A mulher e o marido. Vamos tirá-los sãos e salvos. É tudo que precisam saber. Sou a Hannah. Esse é o meu marido. Obrigada por vir. Desculpe, senhor. Senhora, vocês falam a minha língua? O senhor tá bem? Consegue andar? O meu marido tá ferido. Precisa descansar. Negativo, sem descanso. Vi helicópteros no telhado. Saindo já. Aí nós subimos. Quê? Pode ficar, eu sei pilotar. Queira ou não queira, o plano é esse. Tem outra opção, sargento? Estamos roubando helicóptero agora. Acabou aí. Meu marido precisa de cuidados. Toda essa violência? Onde isso vai chegar, sargento? Não foi isso. Que bom que você veio, sargento. Nossa, muito expressão. Feliz que você tá aqui. Vambora. Anda. Vai. Vai! Vai, vai! Se abaixa, fica junto. Vamos lá, hacker. Vamos. Deixa na frente, então. Chegue ao telhado. Não temos muita escolha. Deixa comigo. Liberem o caminho. Senhor, senhora, esperem aqui. Beleza, vamos subir. Subindo. Ai, ai, ai. Cuidado, velho. Olá! Obrigada pela sua tag. Ele me vê aqui. Não sei se eles conseguem me ver daqui. Meio bizarro isso, né? Porque eu tô rastejando.
Mas dá pra me ver claramente. É porque eu tô rastejando que eu fico invisível. Essa lógica não é muito certa não, né? Ai, ai. É, não sou invisível. Definitivamente não sou invisível. Só testando, só testando. Na pernita. Ai, caralho. Eu não consigo mirar esses filhos da puta. Bem no saquito. Chá comigo. Dá uma recuperadinha. Dá uma olhadinha. Opa! Granada! Muito bom. Bora. Não tem mais ninguém. Subindo. Opa! Ainda bem que o reflexo tá bom. Abri a porta. Todo mundo a bordo, agora! Vai, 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 anda. Bora! Bora, povo. O helicóptero tá protegido. Vai, verifique, hacker. Vai, vai, vai. Vamos nessa, vamos nessa. Caralho, não tem muita cobertura. Porra, merda de pé, beleza? Foda-se! Droga! Pronto pra sair! Caralho! Headshot. Caralho, tá foda, hein? Tá tenso aqui. Caralho. Pô, não acaba com a minha cobertura não, velho. Caralho. Opa, ali tá aí. Ai. Droga. Mais um ali em cima. Matei. Tá bem, granada de luz. Droga. Droga. Saco! Matei. Putz, fodeu. Nem cobertura mais o negócio. Visor tático, você não lê mais nenhum. Sobrou aquele ali, beleza. Opa, só sobrou aquele ali, então vou caçar esse desgraçado aqui mesmo. Pronto. Mais algum? Deixa eu pegar essa aqui. Ai! Onde está o inimigo agora? Opa, tá ali, ali, ali. Boa! Menos um. Será
telhado tá limpo. O telhado tá limpo, então simbora. Deixa eu só dar uma recarregada. Fortaleza na escuta. Vips a caminho no helicóptero inimigo apreendido. Uhum. O Vips necessita de atendimento médico imediato. Nossa, como a gente distorce as coisas que a gente tá com fome, né? Câmbio. Ele falou Vips a caminho, eu escutei pizza a caminho. Lápide, encontre um caminho até o rio. Estamos trabalhando na infiltração. Na escuta? Entendido, desligo. Oh, shit. Vamos nessa, vamos embora daqui. Vamos nos concentrar e voltar pro navio. Pergunta é como, né? Por dentro aqui mesmo? Beleza. Porra! Foi mal, cara. Você não tem culpa. Puto, nunca ia esperar. Eu vi nos olhos dele. Puta merda. Ei. Essas coisas não causam fobia? Que não é o elevador que me preocupa. É a altura. Pra mim não dá. Você tá de sacanagem. O quê? Eu adoro essa música. É boa pra cacete? Tudo bem por enquanto. Eu vou na frente. Vamos lá, Hacker. Escuta, que foda. Pensando? É assim que se faz. Fortaleza, Lápide 4. Repita a última mensagem. Repetindo. Não é possível manter a posição atual. Desvio não é possível. Vocês têm 30 minutos para voltar pro navio. Fudeu. Fortaleza desligando. Helicóptero acima da praça. É mais rápido pelo leste, descendo a rua principal. Headshot. Fiquei melhor, né? A gente correr, né, povo? Chegue à costa. Correndo, né? Tô vendo. Uhul! Vai sobrar um, pode deixar. Nossa, foi até tomar um banho de chá feliz só pra não morrer, né? Da puta. Ai, que delícia. Delícia de gameplay, cara. Por aqui. Vamos pro rio e lá a gente bola um plano. Muito bom. Porra, com a esquerda, porra! Morrendo. Ai. Tanque, tanque. Já comigo. Correndo. Por aqui. Droga. Ai, ai. Surprise, surprise. Pronto. Sim, tamo bem porque eu matei todo mundo, né, caralho. Se não fosse por mim. Seguindo a gente.
Beleza. Continua avançando. Por aqui. Nossa, o gráfico tá muito foda. Acho que nós nos despistamos. Não acho não. Eu vi um movimento pra cá. Ah, se viu. É, por aqui. Estamos quase no rio. Nossa, isso é uma zona aqui. Que porra tá rolando aí embaixo? Ah, e agora? Tá. Cacete, tá virando uma guerra civil. Pra cá? Beleza. Cara, o lugar tá fora de controle. Tá legal, a gente já sabe. Que bom, por aqui. Por favor, nos ajude. Precisamos de ajuda para chegar ao rio. Que legal. Eles são zizi人. Nós estamos aqui para observar a situação. Valeu, chinesinho. Isso é muito legal. Uma boa alma. Americanos, ótimo, vocês podem nos ajudar. Nossa, deu uma bugada linda agora. Tá de olho, hacker. Relaxa, Pac. Esses não estão com nada. Como vai? Lihoma? Oi. Okay. Sai de perto da janela. É perigoso. Fica longe da janela. Estamos tentando chegar ao rio, mas as tropas de Shang têm tanques. Ninguém entra ou sai da cidade. Estamos indo pro rio. Algum foguete anti-tanque por aí? Tem um, sim. Esse povo está revidando. Mas as forças do Shang nos superaram. Estamos encurralados. Você pode nos ajudar. Fica aqui. Vamos lá, Hacker. Anda logo. Tá vendo o tanque, Hacker? Tô. Precisamos mesmo. Deixa eu olhar de aqui. Procura alguma coisa que a gente possa usar. Tem uma coisa naquele prédio ali. Como tá o nosso tempo? Nada bom, eu acho. Vamos acabar com ele e achar um jeito de sair da cidade pelo rio. Aquela patrulha blindada tá no nosso caminho. Vamos dar uma olhada. Bora! Então, aquele prédio. Pensar um pouquinho. Faça um caminho onde esse desgraçado sei que vai passar. Vou passar a rua aqui. Com certeza ele vai passar por aqui. Cadê o tanque? Vindo, né? Passar ali, já era. Vamos, vamos, um pouquinho mais, um pouquinho mais. Bingo!
Porra. Aí não dá. Vamos pegar mais C4. Só tem que achar o tanque. Onde está o tanque? Ali. Hacker, manda nele tudo que você tem. Corre. Aê! Mais um. Quase. Então acho que foi isso. Acho que subindo no barco agora provavelmente, né, vai terminar a missão. O que ele tá falando? Acho que eles vão nos ajudar. Travada de leves. Hacker, você primeiro. Pai, você tá bem? Tô bem. Fortaleza, Lab de 4. Nos retirando em barco civil. Câmbio. Aqui é Fortaleza. Muito bem, sejam rápidos. Essa banheira velha mal consegue acelerar. Câmbio. Aqui é Fortaleza. Tá tomando tiro, Lápide. Repito. Lápide, está sob ataque. E dá uma resposta. Tirar todos daqui. Fortaleza, aqui é Lápide. Responde. Puta merda. Tá mudo. Olha só esses barcos. Toda essa gente, cara. São alvos fáceis. Vem com a gente! Vamos tirar vocês daqui! Iris, o que você tá fazendo? Não vamos deixar eles aqui, pai. Vem, vamos levar vocês pra SS Valkyrie. Você tá ficando doido, Iris? Sei o que eu tô fazendo, pai. Segue a gente! Vamos tirar vocês daqui! Vem! Vamos! Foda. Aqui é Lápide. Responde, câmbio. Fortaleza, Lápide falando, responde! E terminamos, pelo jeito. E galera, espero que vocês tenham gostado mais desse episódio do playthrough de Battlefield 4 no Hard. E se gostaram, não esquece do like, no vídeo que a gente viu a ação. É isso aí, até a próxima. Estou tentando, senhor, mas temos muitos refugiados para tratar. Alguma ideia de quantos embarcaram? Entre 350 e 400. Você vai saber o número certo em breve. Mais alguma coisa? Sim, senhor. E meu pedido de reforço? Nada feito. Você vai ter que se virar com o que tem. Quando a gente chegar ao Titã, eles poderão te ajudar. Sim, senhor. E, senhor, ouvi rumores sobre pegar todos os refugiados. Mas, pelo que vale, acho que o senhor fez bem. Obrigado, tenente.